E o sorteio mensal do mês de abril será de uma AK-47 Gold Arabesque mais 5 facas Doppler, totalizando R$45 mil em skins. A AK-47 Gold Arabesque é Factory New e vale aproximadamente R$24 mil. Para participar desse sorteio, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é um ticket no sorteio. O link do sorteio tá aí na descrição. Boa sorte a todos. Então toma, papito! 5.220 dólares. Aí você me pergunta, pô, Saulão, isso aí foi o total que você depositou? Não, eu gastei um pouquinho já. Porém, como vocês podem ver aqui, ó, eu dei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tiros pra pegar uma faca pra vocês de sorteio relâmpago. Eu peguei essa Falcon Slaughter, inclusive já está no meu inventário. Já aceitei ela, vale R$1.700. Porém, foram alguns tiros menores, eu dei alguns tiros com 9 dólares e 10 centavos, depois eu fui para 10 dólares. Não vamos arredondar para 10? Arredondar tudo para 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... É, aqui a gente tira 10 dólares, né? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Gastei mais ou menos 170 dólares e peguei a faca de 325. Aí, Saulinho, mostra aí quanto tu depositou. Depositei 3 mil dólares, mais ou menos, usando o cupom SORTE, mais 883. Então, a gente coloca pra cima aí 3.800, mais ou menos, clã. 2.967 mais 883. Mais ou menos 3.850 dólares e usando o cupom SORTE me jogou para 5.390. E aí a gente tira os 170 dólares que eu usei para pegar a faquinha para vocês, que eu tava fazendo conteúdinho pro Insta, estamos com 5.220. Então eu tô pensando em pegar justamente skins de até uns 350 dólares para sortear para vocês, mano. Tá ligado? O que que vocês gostariam? A gente tava falando da Talon agora há pouco, né? Vocês gostariam de uma Talon? Aqui, ó, 365 Talon. Mano, se eu for com um tiro de 10 dólares, a gente vai ter 1.83 cada tiro. Vou dar uns tirinhos de 1 dólar, de 10 dólar aqui, velho. Deixa eu dar um F5 aqui. É, tá meio lagadinho mesmo. Eu dei um F5 pra ver se melhorava. Acabou que não melhorou. Então vai lagado mesmo. Ô, caramba, mas eu fico maluco com esses lag, mano. Deixa eu fechar o Opera. Aí, parece que melhorou, hein? Mano, que eu trombei de inscrito que já ganhou sorteio lá no Ien Rio, não é brincadeira, viu? Nossa. Já, eu trombei, inclusive, com um inscrito que já ganhou papo de 5 ou 6 sorteios relâmpagos lá. Na moral, velho. Sorteios relâmpagos não, né? Somando sorteios mensais com sorteios relâmpagos. Porque o sorteio mensal, ele ganhou... Ele falou que ganhou 2 ou 3 sorteios mensais e ele já ganhou 2 ou 3 sorteios relâmpagos também. Eu não sei. Ele falou lá que sorteio mensal e sorteio relâmpago. Ah, tá. Isso. Foi o... Puta, pior que agora eu esqueci o nick dele, mas ele tá direto aí na live, velho. O Fernandão, velho. Vou até seguir ele de volta aqui, velho. Gente boa demais. Era ele mesmo. E depois das historinhas que eu contei no roleplay pra vocês, eu contei brincando, vocês acham que agora eu sou um mentiroso. E ainda... Sabe o que o chat falou pra fazer? Perguntou pra mim assim... Saulo, você conhece a história do pastor e do lobo? Se não conhece, melhor você assistir o vídeo. Aí o chat falou que eu sou, né? Tem caixa nova de mini? Saulo, nem fodei. Deixa eu ver. Tá lá! Vamos! Viu,
sogra, isso é só manter a calma. Deixa eu ver essa caixa nova aí que vocês estão falando. Luxury Knife Meaning, velho. Ah, mas não vai ser hoje que eu vou testar essa caixa não, mano. É louco, é só as facas cara pra caralho. Ô, vai, mais tarde. Eu vou abrir... 3, 3, 1 pra começar. 1. 3, 3, 3. Ah, só 10zinha, só pra... Tá ligado? Pô, na moral, uma caixa de 3 dá uma faca de... Oh. Meu Deus. Brinca muito. Cê é louco. Nossa senhora! Tá. Acho que já tá bom, né, clã? Abre mais 3 só, só de sacanagem. A gente abre mais 3. E já tá bom, velho. Depois eu faço um conteúdinho abrindo 1000 caixas. Mil não. 1000 não dá. 500 caixas Luxury Knife Mini. Só lá abre 10 pelo meu TCC. Tá, só últimas 10. Pelo seu TCC, hein, papi? É dura, cara. A caixa tem menos de 0,5% de dar bom, velho. É dura. Vamos lá, clã. Eu falei que eu ia tentar pegar pra vocês a Talon. Peguei. Agora vamos na Bayonetta. Tá meio lagadinha a roletinha, mas tá bom. Nossa, tá bem lagadinha, não tá bom não. Vou fechar o Opera e abrir de novo. Nossa, tá beitando, hein? Nossa, ainda mais com esse lag aqui. Ninguém merece isso, não, pô. Falando nisso, e a audiência, como foi? Ah, é, teve a audiência com a Air France hoje também, né, guys? A gente chegou lá. Aí tinha os advogados da Air France e a gente. Aí a mulher lá perguntou. Alguma das partes tem algum acordo? Não. Não, acabou a audiência. É, velho, a audiência de conciliação é assim, velho. É pra tentar chegar num acordo, tá lá! Eu tenho um acordo com o Cessigonete, velho! Me dá a faca e eu te dou derdol. Te dou derdol, tu me dá a faca. Tá lá, clã! R$2.000. Ai, meu chat... Meu chat é o chat mais mimado do Brasil e do mundo. O meu chat é o chat mais mimado do mundo, clã. Do mundo, eu acho que não, né? O meu chat é bem mimado, viu? Mano, Handwrapped Slaughter. Slaughter, o chat gosta? O chat que gosta, velho. O chat que gosta, né? Ô, se gosta. Vamos tentar ela, mano. Porra, parece que quando a roleta tá lisinha, não tá pagando. E quando ela tá toda escaralhada, paga. Então vamos torcer pra roleta voltar a ficar toda travada, mano. Vamos torcer pra ela travar horrores. Trava, roletinha. Trava! Vai vir, confia. Eu que confio, irmão. Trava, roletinha! Tá, vamos ficar na moral aqui que o CSGONete não gosta de brincadeirola, não, velho. Trava, filha da... Trava! Então hoje, clã, a gente ainda tá no bônus, tá? Que a gente depositou 3.850, correto? Correto. A gente ainda tá no bônus, eu já peguei 3 facas pra vocês. A talonzinha... Not disponibles. Pô,
Bacula, vocês preferem uma Hand Wraps Overprint ou vocês preferem uma Slaughter? Q-Mind, velho. Q-Mind é bonita também, mano. Então eu vou pegar em homenagem ao Fallen a Q-Mind, velho. Se a gente conseguir pegar mais uma skinzinha aqui com saldo bônus, velho, tá top. Eu queria essa daqui que o chat curte, mano. Essa daqui o chat curte. Se eu conseguir pegar mais uma, tá legal. Tentar pegar essa luva aqui pro chat. E já tá bom demais, na real. Com o bônus, a gente já ganhou 3 skins pra sortear pra vocês. 3 skins de papo de 300 e poucos dólares. Quase $1,000, mano. 900 dólares, eu diria. Porra, mas aqui tá me taxando, hein? Ah, tá lá! Uhul! Vamos! E ela não tá... Ah, Caution. Tá lá, velho. 4 skins com o bônus. Com o bônus. Eu depositei 3.850. Então a gente já tá indo pra quarta skin com o bônus. Vou tentar pegar mais uma. Porra, tá show de bola. E clã, hoje eu não vou fazer loucura, eu vou tentar esse profitzinho aqui. No modo rápido aqui logo, né, mano? A gente tem até 3.800 pra brincar aqui. A gente tem mais umas tentativazinhas até, mano. Porra, se viesse mais uma ia ser muito bom, velho. Nossa, mas essa daqui é dream, clã. Mas essa daqui é dream. Porque isso daqui é bônus, clã. É bônus. Aí quando nós entrar no saldo real, a gente vai tentar umas skins até um pouco mais caras, talvez. A gente ainda tem mais $100, mais ou menos. Deixa eu ir um com 17.23, só pra gente arredondar o saldo. Pronto, agora a gente volta pra 10. Porra, mas essa daqui seria muito legal. A gente tem $50, clã. A gente tem $50. Confia que vai vir, Saulão. Vamos lá, a gente tem mais 3 tentativas. Essa daqui mais 2. E agora é a última. Vamos ver quanto a gente conseguiu ganhar... com o bônus do depósito, usando o cupom SORTE, que dá 40% de bônus. Vamos lá, foram essas 4 skins. 1.676 mais 1.929 mais 1.784 1.354. Pô, clã, deu bom demais, velho. Peguei 4 skins, 2 facas e 2 luvas. Com o bônus do depósito, deu papo de 7 mil reais quase, mano. É, sigol.net, cupom SORTE, 40% de bônus. Agora eu vou lá pra dentro do CS pra abrir as caixinhas. Tamo junto, deixa o like aí, meus lindos.